Hello, ladies and gentlemen, and a warm welcome to our today's online education session. My name is Lena. I'm here at the Rivospine and Richard Wolff headquarters in Germany, and it's a great pleasure to welcome you. So today, our faculty prepared a very nice case demonstrations, and I think it's a good opportunity for you also to discuss actively your questions directly with the faculty. So whenever you have questions during the case presentations or after the session, please type in your question into the YouTube chat or send us an email at education@rivospine.com. So we are very honored to have today our experts here from Brazil. And it's my great pleasure to introduce you Professor Rod Vargas. He's from Campinas, from the Hospital Centro Medico Center. And we have Dr. Marco Moscatelli from the NeuroLife Clinic in Natal. And Dr. Enrico Ioriati from the Clinica Endospine in Sao Paulo. And Dr. Marcy Oliveira Pena de Carvalho, the Núcleo Paraense da Coluna from Belém in the northern part of Brazil. So hello everyone, it's a really great pleasure and honor to have you here today. Dr. Vargas, how are you doing today? Would you like... I speak of Portuguese. Yes, é um grande prazer estar com vocês todos aqui. Para essa reunião que nós fazemos a cada dois meses, sejam muito bem-vindos. Tudo ok aqui em Campinas, muito otimistas com tudo. Obrigado. Vamos lá. Thank you very much. It's a great honor to have you involved in the session today. Marco, how about you? How are you? Hello, Lena. Thank you for the invitation. Thank you for all. Primeiramente, obrigado a todos mais uma vez por estar acompanhando a gente aqui no webinar Rivospine Latinoamérica, Brasil, Europa. Obrigado, Enrico, obrigado, Márcio, por ter aceitado o nosso convite de estar falando um pouco da experiência de vocês, grandes cirurgiões aqui do Brasil, uma das mãos mais experientes em endoscopia de coluna, que eu tenho o prazer de chamar de amigo também. Sejam bem-vindos, boa aula para vocês e esperamos ver os casos interessantes. Teremos casos de estenoses, casos avançados, né, cistos facetários, então vai ser uma discussão muito rica. Então a gente está aqui para tirar algumas dúvidas. Deixem suas perguntas, tá? Escrevam no chat as perguntas para que a gente possa passar para os palestrantes. Obrigado, professor Vargas, mais uma vez por tudo. Obrigado por tudo que o senhor tem feito e fez pela endoscopia nacional. Tá, para a endoscopia mundial. Obrigado pela força e pela ajuda a todos os nossos cirurgiões do Brasil. Thank you, Marco. So it's also a great pleasure to have today Dr. Enrico here. Hello to you and thanks a lot for preparing the nice cases for today's session. Thanks, Lena. Thanks for the invitation to be here. I'm very honored to be here today, representing Rivospine too, and sharing a little bit of knowledge about my experience in full endoscopic surgery. Thanks for the invitation. Agradeço a todos aqui no Brasil, convite aí do professor Vargas, do Marco, grande amigo Márcio e Pena também pela oportunidade de a gente estar aqui junto hoje. A gente tem alguns casos interessantes, acho que a discussão vai ser bastante produtiva aí. Espero que todos aproveitem, fiquem à vontade aí para perguntar para a gente no chat. Thank you very much. And Marcia, also to you, big thank you for preparing a very nice case. Thanks for joining the session today. Elena, thank you for the invitation. And like everybody, I'm honored to be here, to be a part of this great group with Marco Vargas and Enrico. Now I'm talking in Portuguese, some words. Prazer estar aqui. Obrigado aí, Marcão Vargas, pelo convite. Você sabe que sempre uma honra estar aí ao lado de vocês em todas essas empreitadas aí em nome da cirurgia endoscópica de coluna. Ver se a gente consegue aí ter uma boa discussão e crescer um pouquinho mais aí os nossos conhecimentos aí, principalmente com essas duas grandes feras aí, Marcos e o Vargas.
Thank you very much. So then I would say, let us start. And please, really, if you have questions, don't hesitate to type in your questions in the YouTube chat. After the case demonstration, our faculty will discuss the cases with you. So it's a great pleasure to announce the first two cases, which will be presented by Dr. Enrico Ioriati. Xlena, let's start. Mais uma vez, boa tarde a todos. Meu nome é Henrique Ioriati, sou médico neurocirurgião. Atuo aqui na cidade de São Paulo e também no interior de São Paulo. Gostaria de agradecer a Rivo Spine pelo convite. Uma honra estar aqui. Um agradecimento especial também ao OrthoSystem Implants, Top Implants, que são os distribuidores da Rivo Spine aqui no Brasil. E um agradecimento especial ao professor Roth Vargas e ao Dr. Marco Moscatelli, por estarem aqui com a gente para discutir esses casos aqui. Então, o primeiro caso que gostaria de mostrar para vocês é uma paciente feminina, 68 anos, há um ano com quadro de dor radicular à esquerda, bastante incapacitante, associada a uma claudicação neurogênica bilateral, porém pior na perna esquerda. Apresentava um índice de incapacidade severo e ao exame clínico apresentava uma disestesia no dermátomo de L5 à esquerda. Porém, não apresentava déficits motores. O exame de eletroneuromiografia mostrou uma radiculopatia severa de L5, com sinais de atividade em inervação atual, e moderada em L4, porém sem sinais de atividade. Aqui o exame da paciente, esse é um corte de ressonância axial T2, né, ao nível L4 e L5. Então a gente observa uma estenose importante do recesso lateral, porém bilateral, mas pior do lado esquerdo, uma estenose central. E também no corte de sagital T2, evidenciávamos do lado esquerdo uma estenose foraminal L5-S1, lembrando que a raiz que sai nesse forame é a raiz de L5. Então, dessa forma, para esse caso, a nossa proposta baseada no caso clínico foi proposta uma abordagem interlaminar com descompressão do recesso ipsilateral, uma foraminotomia L5-S1 à esquerda, uma descompressão do canal central over the top e uma descompressão do recesso contralateral. A técnica utilizada foi baseada na técnica descrita pelo professor Rutten, e esse artigo é um artigo publicado em 2013. Para essa cirurgia, a gente usou o sistema Vertebris, próprio para a estenose. A grande vantagem desse sistema em relação aos convencionais é o diâmetro do seu canal de trabalho, que é de 5,5, né? Então permite a entrada de brocas bastante robustas com uma ressecção óssea mais agressiva, assim como brocas mais delicadas, como uma broca diamantada, que é muito bom para hemostasia óssea e ressecção perto de estruturas neurais. E essa, ao meu ver, é o grande diferencial, essa broca com offset, que permite uma ressecção óssea nas adjacências do tecido neural de forma muito segura, sobretudo no recesso lateral. Ele também disponibiliza também QR-sons bastante robustos, muito semelhantes aos utilizados em cirurgia convencional, QR-sons de 4,5, tanto angulado quanto curvos, assim como QR-sons mais delicados. Aqui nesse slide eu vou mostrar para vocês um pouco do passo a passo da técnica interlaminar descrita pelo professor Rutten. Geralmente começamos a cirurgia localizando o centro da janela interlaminar, o mais medial possível, com raio-x em AP, sem correções. Fazemos a incisão da pele, da fáscia. Introduzimos o dilatador no nosso canal de trabalho. Checamos a posição no raio-x em AP perfil. E o primeiro passo da cirurgia é a identificação das estruturas da janela interlaminar. Geralmente identificamos a lâmina cranial, faceta descendente, ligamento amarelo e após a abertura da cápsula articular, tecido sinovial e lâmina caudal. Geralmente a setup é feita com o uso de loves, tesouras e também com o auxílio do tip control. A seguir, precisamos realizar a ressecção da camada superficial do ligamento amarelo, sobretudo nas adjacências da lâmina cranial e faceta descendente.
a próxima etapa da cirurgia, começamos com a drilagem da ponta da faceta descendente e da lâmina cranial. Após a retirada de parte da lâmina cranial e a ponta da faceta descendente, nos deparamos novamente com uma camada superficial do ligamento amarelo que corre sobre a faceta ascendente. Então, nós removemos essa porção do ligamento amarelo, expomos toda a faceta ascendente, incluindo a sua ponta, que é o nosso limite cranial e ponto-chave para a identificação do ombro da nossa raiz. Seguimos com a cirurgia com a drilagem do recesso inferior ipsilateral. O nosso limite caudal pode ser avaliado no raio-x em perfil, geralmente para as estenoses de recesso. O ponto médio, nesse ponto médio do pedículo inferior, geralmente é suficiente, porém, no nosso caso em questão, como a nossa intenção é realizar uma foraminotomia inferior, nós estendemos um pouco essa ressecção óssea para baixo até o nível do forame L5-S1. Então, dando sequência à técnica, após a abertura do recesso, seguimos com uma ressecção complementar da lâmina cranial até atingir a base do processo espinhoso e geralmente fazemos essa etapa até próximo da inserção cranial do ligamento amarelo. Após essa etapa, muitas vezes precisamos ressecar parte dos ligamentos interespinhosos para assim conseguir angular a nossa ótica, ir over the top, drilar a porção remanescente da base do espinhoso, lâmina cranial contralateral, descendo até a ponta da faceta descendente contralateral. Após essa etapa, seguimos a cirurgia com a drilagem complementar da lâmina caudal, lâmina caudal contralateral, o restante da faceta descendente e, por fim, a drilagem da faceta ascendente, a ponta da faceta, que é o nosso recesso contralateral, que pode ser feito, num primeiro momento, por cima do ligamento amarelo ou após a sua abertura. Então, aqui segue o vídeo da cirurgia, exposição das estruturas da janela interlaminar, medialmente ligamento amarelo, lâmina cranial, faceta descendente. Drilagem de caudal para cranial, cortando a camada superficial do ligamento amarelo, expondo melhor a ponta da faceta descendente aqui, nesse caso era uma janela bastante estreita. Então, retirada do folheto superficial, esse é um folheto profundo, que corre abaixo da lâmina, como vocês veem aqui. Prosseguimos a drilagem, ampliando essa janela de forma uniforme. Regularizamos a drilagem da ponta da faceta descendente para assim expor a ponta da faceta ascendente. Então aqui o folheto superficial do ligamento amarelo já ressecado, folheto profundo que corre por baixo. Então seguimos a ressecção com a drilagem do recesso da porção inferior, lâmina caudal, aqui já próximo à linha média. Então notem que aqui na porção inferior o ligamento amarelo desinsere-se rapidamente, então aqui já é o fim do nosso ligamento amarelo. Seguimos com a drilagem da base do espinhoso, lâmina contralateral e recesso contralateral e inferiormente lâmina caudal e recesso contralateral. Após uma abertura ampla da janela, nós realizamos a abertura do ligamento amarelo, sempre de preferência próximo às estruturas da linha média, que é onde a gente tem menor aderências e gordura epidural. Após visualização do saco dural e retirada das aderências, prosseguimos com a ressecção do ligamento amarelo até atingir o recesso lateral do lado esquerdo, que é o lado mais sintomático do paciente. Prosseguimos essa ressecção com o uso da broca em offset. Então, nesse caso, eu drilei até a porção inferior do pedículo, como vocês veem aqui, o fim do pedículo, a entrada do forame, e assim realizamos a nossa forotomia como havíamos proposto antes da cirurgia. Então, aqui a foraminotomia, a raiz de L5 aqui, nós estamos na entrada do forame L5-S1.
aqui checando o quão caudal a gente está realmente dentro do forame L5-S1. Ampliamos essa foraminotomia com Kerrison. Checamos novamente aqui a posição do Kerrison. E prosseguimos a ressecção da abertura do recesso contralateral. Aqui, mais uma vez, nós luxamos o ombro da raiz com a broken offset e realizamos uma drilagem bastante segura do recesso contralateral. Notem que a minha ótica está rodada 90 graus, olhando inferiormente, e a ponta do nosso bisel está apontada na faceta contralateral. Aqui, tirando as aderências da raiz, do ombro da raiz contralateral, lembrando que a paciente não possui a dor nessa raiz, então não há necessidade nenhuma de descompressão anterior. Porém, aqui a gente avaliou que a raiz não estava totalmente pulsátil, não estava totalmente livre, então decidimos tirar um pouco das aderências do disco e delicadamente realizar uma manobra do bisel, lembrando que esse sistema de estenose, essa manobra deve ser feita com bastante cuidado. Aqui ressecando um pouco de osteófito anterior com drill manual, e aqui raiz mais flutuante, pulsátil, gordura epidural, todo o recesso liberado, descomprimido, e recesso contralateral, também descomprimido, assim como o nosso canal central. O paciente teve uma boa evolução, apresentou uma melhora importante nas dores, tanto e também da claudicação. O segundo caso é um paciente do sexo feminino, 27 anos, tinha uma dor radicular à direita, há 3 meses, associada a uma claudicação neurogênica bilateral, apresentava uma disfunção esfecteriana, referia uma hesitação urinária, assim como uma sensação de esvaziamento incompleto da bexiga. No exame clínico apresentava uma hipossensibilidade nas partes íntimas e região perineal, porém não apresentava déficits motores. Então aqui a ressonância da paciente, a gente vê no um corte sagital, uma discopatia e uma hérnia importante L4-L5, uma discopatia L5-S1 incipiente, porém sem compressões. E a gente nota que é uma hérnia bastante volumosa, de base larga, né, comprometendo todo o canal, principalmente no lado direito. E não observamos grandes migrações, uma discreta migração caudal dessa hérnia. Então o que fazer para essa paciente? Uma microdissectomia convencional, uma laminectomia ampla bilateral associada à fusão e uma facetectomia, uma abordagem anterior, uma abordagem lateral, lembrando que qualquer conduta com objetivo de fusão, essa paciente apresenta uma discopatia também incipiente L5-S1, então a abordagem nesse segundo segmento deveria ser considerada, é uma paciente de 27 anos. Então, por esses motivos, a nossa opção foi para uma abordagem endoscópica, onde a paciente tinha sintomas. E escolhendo pela via endoscópica, o que fazer? Uma abordagem interlaminar ou uma abordagem transforaminal? Nesses casos, especificamente, para hérnias sem migrações, hérnias de base larga, de projeção bilateral, a minha preferência pessoal é pelo acesso extremo lateral, que me permite trabalhar embaixo das estruturas neurais, sem grandes manipulações do tecido neural. A técnica utilizada foi a técnica descrita pelo professor Rutten, o primeiro relato foi em 1998, esse artigo é um artigo de 2003, que mostram já 463 operados por essa técnica. Então aqui eu vou mostrar para vocês um passo a passo da técnica extremo-lateral. Nós geralmente começamos a cirurgia desenhando nossa linha verde, que é a linha posterior do processo espinhoso, linha vermelha, que é a linha posterior da faceta, que o detalhe é no raio-x da linha facetária posterior. Desenhamos essas linhas no paciente. Depois viramos nosso raio-x em projeção antero-posterior. Já em posição antero-posterior, desenhamos uma linha imaginária na porção medial dos pedículos. E com os platôs totalmente paralelos, após a correção com Ferguson, desenhamos a nossa linha do disco. Em alguns casos,
essa linha pode causar uma intersecção com a crista ilíaca, sobretudo nos pacientes que possuem a crista um pouco mais alta. Então, nesses casos, nosso ponto de entrada é na linha vermelha, porém um pouco mais cranial que a linha do disco, como nós estamos vendo aqui nessa trajetória. Geralmente, a punção ela é feita com a agulha totalmente horizontal, nós vamos de forma horizontal em relação ao chão, até encontrarmos alguma estrutura óssea com raio-x em AP, geralmente a ponta da SAP. Lembrando que nunca podemos, nessa etapa, ultrapassar a nossa linha média pedicular, tendo em vista que nós estamos olhando de frente para o canal, então há um risco de puncionar o saco dural, tendo em vista que nós estamos bastante lateral. Qual é o ponto de punção perfeito? É quando a gente, no raio-x em AP, nós chegamos na linha média pedicular e esse ponto coincide, como nesse caso aqui, com a porção mais dorsal do disco, o dorso do ânulo do disco. Muitas vezes, em algumas hérnias foraminais ou laterais, nós tocamos a superfície do disco um pouco antes de chegar ao dorso do ânulo. Após a punção, nós realizamos a introdução do fio guia, do nosso dilatador. A seguir, o canal de trabalho. Aqui ele já está na porção final, mas geralmente nós começamos com a introdução do canal de trabalho com o bisel sempre voltado para cima. Nós batemos esse bisel na faceta ascendente, ou a SAP, e rodamos ele 180 graus, afastando a nossa raiz emergente do nosso acesso. E só assim realizamos a introdução do canal de trabalho dentro do forame. E a seguir introduzimos nosso endoscópio. Notem o quão horizontal nós estamos nesse acesso. Então, esse acesso, particularmente para o caso em questão, foi por isso que foi minha escolha, nós visualizamos a nossa patologia de frente. Então, nós esperamos, nesse caso, uma hérnia central e que vai estar rechaçando o ligamento longitudinal posterior para cima, comprimindo o saco dural, nossa raiz transversa aqui. Num caso como esse, seria impossível por uma via posterolateral, tendo em vista que a gente teria que fazer uma ressecção muito extensa ou praticamente total da faceta ascendente e da descendente para ter esse ângulo de visão, e dificilmente também conseguiríamos ultrapassar a linha média e retirar a hérnia por completo. Também contraindicamos o acesso posterolateral nos casos de hérnias migradas, devido ao risco da compressão do gânglio da raiz emergente. Muitas vezes também, pela hipertrofia facetária, o nosso canal de trabalho no acesso posterolateral pode se deslocar lateralmente, aumentando o risco de lesão da raiz emergente aqui na sua porção lateral. Porém, mesmo em hérnias migradas, pelo acesso extremo lateral, é possível fazer a sua ressecção. Porém, para que não haja também um risco de dano do gânglio da raiz, nós temos que fazer essa ressecção de forma bastante delicada e a migração não pode ultrapassar o limite inferior do pedículo superior, como nós vemos aqui nesse caso. Nós conseguimos buscar alguns fragmentos migrados, mas tem que tomar bastante cuidado ao angular o nosso endoscópio para cima, tendo em vista que podemos comprimir o gânglio da raiz junto ao pedículo. Nas migrações inferiores também é possível retirar, porém a migração também não pode ultrapassar o limite inferior do pedículo. Então aqui são as imagens do nosso caso, a linha posterior da faceta, a linha do disco, introdutor, aqui checando em perfil a perfeita posição do introdutor, linha média pedicular, porção dorsal do ânulo, nossa punção foi feita adequadamente.
Aqui o canal de trabalho, com uma patologia um pouco mais mediana, eu avancei um pouquinho a ponta do bisel, um pouco mais próximo da linha média. Então aqui é o nosso caso. Inicialmente começamos com uma toalete, uma higiene das partes moles aqui. Aqui a gente já identifica uma porção da nossa hérnia, que diferente do que a gente esperou, ela já estava um pouco mais endurecida. Então a gente seccionou parte desses fragmentos. Aqui nós já estamos identificando parte da fibra do ligamento longitudinal posterior, a gente já abriu parcialmente ele aqui. Aqui já é canal, gordura epidural. Aqui um fragmento um pouco mais livre, nós avançamos o canal de trabalho um pouco mais posterior. A gente achou que estava com jogo ganho, que era uma hérnia um pouco mais fresca, que ia vir de uma vez, mas saiu um fragmento relativamente moderado, mas longe de ser o fragmento principal da hérnia. Então nós tentamos a retirada por completo da hérnia, não foi possível. E nesses casos eu prefiro não realizar a abertura adicional do ânulo fibroso, principalmente que era um paciente jovem, obesa, e tenho a preferência, assim, por retirar a hérnia em pequenos fragmentos. Muitas vezes tem que ter um pouquinho de paciência, né, para a gente tirando pedaço a pedaço. Notem que eu estou com o endoscópio virado 90 graus em relação ao canal de trabalho, né, o nosso saco dural, nosso canal está à nossa esquerda, para que a gente possa ver o que a gente está fazendo. Notem também que não foi feito azul de metileno. Nesses casos, a introdução do azul de metileno, caso extravasasse para o canal, dificultaria a identificação das estruturas, principalmente das estruturas neurais. Aqui a hérnia já está quase nos finalmente. Nós estamos tirando com love, tesoura, bastante paciência. Notem o tamanho da falha do ânulo. Né, mas em momento nenhum a gente cortou esse ânulo, nós fomos só tirando os fragmentos livres e retraindo com bipolar. Então notem que é uma cirurgia que sempre a gente faz outside in. Nós vamos do canal para o disco, não é uma cirurgia do disco para fora. Aqui já a pressão remanescente do ligamento longitudinal, aqui nitidamente já vemos tecido neural, aqui a dura. Gordura. E notem a pulsação das estruturas, o que já nos dá uma descompressão satisfatória. Aqui eu estou checando o limite inferior, vendo se tem alguma compressão, e retiramos o canal de trabalho. Essa paciente teve uma boa evolução, acabou tendo uma melhora importante na dor e também da parte vesical. Então é isso que eu tinha que apresentar para vocês. A gente continua com a nossa discussão com os próximos casos. Mais uma vez, obrigado pelo convite. Você pode falar, Welcome Diana, back and thank you very much for joining our today's online education session. So I think these were some two really nice case demonstrations. Thank you very much, Dr. Enrico, for preparing that. Also really compliments, very excellent lectures, very educational. So thank you very much. I think in the meantime, we also received some questions in the YouTube chat. So I would like to emphasize again, if you have questions as well, please type in your questions in the YouTube chat. Marco, would you like maybe to read out the questions from the chat? Yes, okay, thank you. Henrique, parabéns pela sua aula, foi sensacional, foi apresentação dos dois casos. São casos difíceis na mão até de quem faz bem a cirurgia, né? O primeiro caso, você teve uma estenose do canal com estenose foraminal do nível adjacente inferior e você brilhantemente utilizou a mesma via, né, para a realização dos dois procedimentos, tanto a foraminotomia quanto a descompressão, né? Então, a minha pergunta para você primeiro é, em estenose de canal over the top, você descomprime primeiro o lado contralateral ou você abre o ligamento amarelo primeiro e depois descomprime o outro lado?
Isso que eu comentei na aula, Marco, depende um pouco da anatomia. A gente sempre tenta manter, fazer o trabalho ósseo sempre com ligamento amarelo íntegro. O importante sempre é drilar bem a base do espinhoso para que você consiga ter o acesso, angular o endoscópio para o outro lado para realizar a drilagem do lado contralateral. Às vezes, a anatomia do paciente, dependendo principalmente do canal estreito congênito, às vezes dificulta um pouco essa abordagem no começo, né, para fazer isso tudo por cima do ligamento amarelo. Eu sempre dou preferência de fazer antes do ligamento amarelo, mas geralmente eu drilo a lâmina cranial, a IAP, o começo da IAP, até chegar na ponta da SAP. Aí a ponta da SAP geralmente eu faço depois que eu abri o ligamento amarelo, como eu fiz nesse caso. A gente vê muito, Henrico, algumas pessoas dizendo que tem medo de utilizar o endoscópio de estenose por conta de ser estreito o espaço interlaminar e você entrar com o endoscópio dentro do canal. E alguns casos já aconteceram, relatados, de síndrome de Caldequina, compressão de duramáter, lesão de duramáter pelo endoscópio, pelo sleeve. Tem algum tips and tricks importantíssimo aí para você estar realizando essa descompressão com segurança, trabalhando sempre com o endoscópio para fora? As duas coisas que eu comentei na aula. A primeira é drilar a lâmina cranial e fazer uma drilagem bastante agressiva da base do espinhoso para você ir na lâmina contralateral, né? E sempre drilar até o limite do mergulho do ligamento amarelo, que é o fim da inserção cranial dele, né? E a outra drilagem da porção inferior, sempre até atingir, como eu mostrei no caso, o fim da inserção do amarelo ali com drilagem da lâmina da base do espinhoso da lâmina inferior. Deixa eu te fazer uma pergunta aqui do nosso colega neurocirurgião aqui de Recife, Arlan Pércio. Tá? Ele está congratulando você pela aula, né? E obrigado, você, Arlan, pelo seu acesso extremo lateral, né? Ou acesso lateral, que é o nome correto, pelo nível. Quais os níveis que você consegue abordar pelo acesso lateral, que seria um acesso mais extremo lateral, como ele mesmo disse? Você consegue abordar todos os níveis lombares? Geralmente, L4, L5, todos os casos são possíveis a gente entrar na linha facetária. Os níveis mais altos, a gente tem uma tendência a entrar na linha verde, que é a linha do espinhoso. L3, L4, dependendo do caso, dependendo da posição da loja renal, é possível entrar na linha facetária também. Nos níveis mais altos, L2, L3, L1, L2, eu costumo, às vezes, fazer uma tomografia com janela abdominal, que aí eu vejo certinho a posição da loja renal e aí eu defino o ponto exato que eu vou entrar, se é na linha do espinhoso ou um pouco mais superior. E aí eu costumo medir. Perfeito. Dr. Vargas, queria perguntar para o senhor um pouco da sua experiência aqui para engrandecer nosso webinar. No caso da caldequina, né, em algumas aulas que a gente viu no começo com o Dr. Ruta, em 2015, 2014, a aula dele tinha um X bem grande, né, na síndrome de caldequina em pacientes com endoscopia de coluna. E de anos para cá, a gente tem visto que todo mundo tem abordado, inclusive eles, caldequina por endoscopia. O senhor tem vários casos, eu tenho vários casos. Qual seria a manobra? O que o senhor teria feito diferente no caso do Henrico nessa abordagem transforaminal para retirada dessa hérnia em caldequina? Marcão, obrigado pela pergunta. Henrico, parabéns pela sua apresentação, espetacular. Seu vídeo está ótimo também. Eu diria o seguinte, eu preferencialmente faço interlaminar. A prática que nós temos com a microcirurgia de hérnia de disco, então, o neurocirurgião é muito mais confortável. Eu teria feito interlaminar com uma janela enorme. Todas essas dúvidas, eu acho que, muito importante, eu acho, você inicialmente fazer o raio-x simples. O raio-x simples mesmo, você vê o tamanho da janela. E ver a altura do ilíaco e observar também a presença de osteofitos e tal, observar o forame. Mas, como você comentou, sobre a caldequina, de fato, o Ruten lá atrás, eu lembro dessa aula, colocava um X, que não era indicação. Esses conceitos mudaram, né? Atualmente, eu acho que é uma das boas indicações, desde que você faça realmente uma janela muito ampla. Né? E, eventualmente, eu sempre digo para os pacientes, eventualmente, no curso da cirurgia,
você tem sempre a chance e a oportunidade de reverter para uma micro, para não colocar em risco, eventualmente, se está com muita dificuldade. Perfeito. Mas a caldequina, eu acho que hoje não é mais contraindicação para o procedimento, pelo contrário, seria a primeira escolha e, eventualmente, a conversão para a microcirurgia. É, e uma coisa que um pontual bem importante que eu acredito na síndrome de caldequina e no acesso tanto transforaminal quanto interlaminar, mas falando do seu acesso interlaminar, seria não entrar com o nosso endoscópio, não entrar com o nosso canal de trabalho sem tirar conteúdo, né? Se você vai interlaminar para entrar, você retire conteúdo, porque existe um conteúdo contingente já em excesso. Se você colocar mais o canal de trabalho, mais a aórtica, mais a pressão do soro, você pode piorar o déficit desse paciente. Então, tente tirar fragmentos, né, antes de você colocar o seu canal de trabalho e fazer sua manobra do canal de trabalho. Acho que talvez essa seja um grande pulo do gato em síndrome de caldequina, né? E a transforaminal foi excelente, porque você consegue fazer a retirada do conteúdo sem comprimir a dura mater, sem lesar a raiz e conseguir essa... O acesso lateral permite fazer isso sem fazer nenhum tipo de ressecção óssea e ir para o outro lado. Outro lado, por baixo do ligamento. E complementando aí a questão que você falou de lesão de dura mater e compressão, tanto em caldequina quanto em estenose, é importante também sempre trabalhar com o sleeve apoiado sobre a lâmina, né? Principalmente quando você vai abrir com o Kerrison lado contralateral, é importante rodar o bisel e apoiar na SAP do outro lado, para que não corra esse risco na hora que você for bascular o CAS, causar algum tipo de compressão neural aí e um tipo de lesão. E com relação ao duramater, como comentei na aula, sempre abrir mais próximo da linha média, que é onde a gente tem um pouco de gordura epidural e um pouco mais de espaço. Perfeito, Lena. Ok, obrigado a todos. Thanks a lot for sharing your experience with our audience and, of course, for all your valuable recommendations. So let's move to the third case demonstration from Dr. Marcio Pano. And I would say let's start. And please remember, if you have questions, please type in your questions into the YouTube chat. Boa tarde a todos. Primeiramente, agradecer em nome da comissão organizadora da RevoSpine, RevoSpine Brasil. Honrado em poder estar aqui, discutir e apresentar um caso clínico. Vamos então ao caso. Paciente CAPC, sexo masculino, 73 anos, dor em território de membro inferior esquerdo, pegando a raiz de L3 e L4, pouca ou nenhuma queixa de lombalgia. Paciente sem alterações sensitivas ou motoras, apresentando teste de elevação em LASEG positivo, assim como NASHLAS também positivo em membro inferior esquerdo. VAS de membros inferiores de 9 e VAS de lombalgia de 2. Os exames de imagem, primeiramente radiografias em API perfil, não demonstram nenhuma alteração significativa, apenas alterações relacionadas ao processo osteodegenerativo da idade. Aqui na ressonância em sagital T2, a gente pode observar a presença de um cisto na região do canal vertebral nível L3 e L4. Aqui, a ressonância em corte axial, a presença de um cisto justafacetário à esquerda, onde a gente observa também no corte coronal a compressão até praticamente a linha média. O cisto sinovial nada mais é do que um processo de estenose de recesso lateral, como a gente observa naquelas estenoses puramente ósseas. As estenoses de recesso podem ser abordadas e descomprimidas por duas grandes vias, a transforaminal e a interlaminar, cada uma com sua característica relacionadas à técnica. Independente da técnica escolhida, o importante é a realização da descompressão dessa região justa-articular, independente da técnica escolhida, transforaminal ou interlaminar. Vamos falar um pouquinho da característica de cada técnica,
A técnica transforaminal ela apresenta como vantagem ser uma técnica com menor agressão, menor lesão tecidual e também é uma técnica que exige menor habilidade com endoscópio, né? Menor habilidade em relação ao manuseio do endoscópio, uma vez que o endoscópio, na maioria das vezes, ele fica preso, não tendo a necessidade de tanta habilidade manual para realizar a navegação dentro do forame. E como desvantagem, isso também, essa característica do endoscópio ficar preso, ele nos possibilita uma menor movimentação e navegação e identificação das estruturas neurológicas. Então, dessa forma, a gente não consegue navegar tanto, principalmente quando a gente está falando em nível L5, S1, em que ainda temos a estrutura óssea da bacia, o que nos impede essa amplitude grande do movimento. É uma técnica que nos submete a uma exposição de radiação maior, nos possibilita uma menor visualização das estruturas neurológicas sob visão direta, e é uma técnica que dessa forma acaba dificultando a descompressão adequada das estruturas esfenoesantes em alguns casos. A via interlaminar tem como característica a vantagem de nos possibilitar uma melhor visualização direta das estruturas neurológicas, nos possibilitando uma maior amplitude de movimento dentro do canal radicular, possibilitando com que a gente consiga navegar com endoscópio, tanto para medial, lateral, superior e inferior. É uma técnica que nos expõe a menor risco de radiação e nos possibilita também um acesso mais preciso sobre as estruturas estenosantes, o que nos possibilita uma melhor descompressão. Tem como desvantagem ser uma técnica de mais difícil manuseio com endoscópio, então necessita de uma habilidade maior do cirurgião, com isso a curva de aprendizagem ela é maior e tem também como desvantagem o aumento do tempo de ressecção óssea. Desta forma, a técnica interlaminar é a técnica por mim de escolha, minha técnica utilizada como preferência para a realização das descompressões de recesso lateral. Vamos falar um pouquinho então do passo a passo da técnica interlaminar. Primeiramente, é realizada a dissecção de partes moles do tecido muscular, onde para isso a gente utiliza uma pinça Love, onde a gente resseca a musculatura até o limite do ligamento amarelo. Posteriormente, é realizada a identificação dos marcos ósseos, onde a gente utiliza a ponta do tip control não só para dissecção dos tecidos, mas também como para palpação e tentar delinear e delimitar onde estão os tecidos moles e os tecidos ósseos. Posteriormente, a gente realiza a identificação da ponta da IAP, ou seja, do processo articular inferior, e a partir daí realiza a ressecção até a lâmina superior, do nível superior, então indo de baixo para cima. Então, identificou a ponta da IAP, a gente procura realizar o que eu chamo de esqueletização, tentando tirar a maior parte possível de tecidos moles em volta do osso, o que nos ajuda no processo de drilagem, de ressecção. Então, uma vez identificado, a gente inicia o processo de drilagem, sempre observando de perto o tecido que você está drilando e a ponta do drill, para com que a gente evite lesões possíveis de lesões indesejadas. E, então a gente vai indo de baixo para cima até a ressecção da porção inferior da lâmina do nível de cima. Posteriormente é realizada a identificação da ponta da SAP, da articulação do processo articular superior, e ressecção do mesmo de cima para baixo. Então aqui a gente pode observar a porção superior da lâmina, aqui as 12 horas medial, lateral, superior e inferior. Então, a dissecção e identificação da estrutura óssea da SAP inferiormente, a utilização do dissector para descolar o ligamento amarelo das estruturas ósseas e a identificação da ponta da SAP. Uma vez identificada a ponta da SAP, a gente inicia o processo de drilagem, de ressecção, onde a gente realiza a drilagem e o afinamento da borda medial da SAP. A gente não resseca ela até o final,
Muitas vezes que existem as estruturas neurológicas embaixo, então com alto risco de lesão neurológica, se a gente realmente afunda o drill, então com muita cautela esse passo deve ser realizado. E aí, posteriormente, a utilização do Kerrison, que nos possibilita a ressecção dessa estrutura óssea com um pouco mais de segurança, né? Que a gente fez o movimento de girar o endoscópio para cima. Então, aqui na verdade é superior, aqui inferior, aqui medial e aqui lateral. Após essa fase, a gente realiza a abertura do ligamento amarelo. Para isso a gente utiliza, eu particularmente utilizo muito a tesoura. Eu abro o ligamento, abre-se, deve-se abrir o ligamento quanto mais medial possível, devido que medial a distância entre o ligamento amarelo e as estruturas neurológicas são maiores. E após essa abertura medial, aí sim a gente vai dissecando e abrindo lateralmente, o que nos possibilita realizar isso de uma forma mais segura, com menor risco de lesão dos tecidos neurológicos. Após a abertura, a gente pode continuar com a utilização da tesoura ou mesmo com a utilização do Kerrison. Após a abertura, a gente realiza a ressecção da lâmina inferior quando necessário. Muitas vezes a gente não tem todos os materiais adequados, né? Principalmente aqui no Brasil, em que a gente ainda tem um grande problema com os planos de saúde. Então, aqui a realização da ressecção da lâmina inferior com a utilização de uma broca cebola sem a proteção adequada. Eu utilizo essa técnica novamente, afina a lâmina e depois vem com o Kerrison para realizar a ressecção de uma forma um pouco mais segura. Então a gente utiliza o punch, o Kerrison, protegendo por baixo as estruturas neurológicas. E aqui a opção mais adequada, que seria, no exemplo que é a segunda opção, que é a utilização do drill com proteção inferior e lateral, possibilitando a gente ressecar e realizar a drilagem com a proteção maior das estruturas neurológicas e realizar essa ressecção de uma forma bem mais segura e tranquila. Por último, a dissecção e ressecção do cisto. Lembrando, aqui medial, aqui lateral, aqui inferior e aqui superior. A ressecção, a gente utiliza manobras muito de dissecção romba e a utilização do tip control, tanto para dissecção romba como para dissecção de estruturas, utilizando a radiofrequência. É uma fase muito delicada, é uma cirurgia que tem que ser realizada e essa parte da dissecção com muita cautela, muita paciência, como eu costumo dizer e brincar. É a cirurgia da paciência, ainda mais quando se fala em cisto sinovial. Então, aqui a ressecção, a dissecção completa do cisto, e nesse caso a gente conseguiu tirar o cisto praticamente inteiro. Após a ressecção do cisto, não podemos esquecer de coagular o pedículo do cisto para evitar assim possíveis recidivas. Aqui o cisto, né, retirado, nem sempre, infelizmente, a gente consegue retirá-lo de forma inteira, como nesse caso mostrou. Então vamos à resolução do caso em si, para a gente lembrar. A compressão do lado esquerdo, nível L3 e L4, a realização de dissecção de parte mole do tecido muscular. Nesses casos com muita neovascularização, eu costumo tentar coagular antes, porque realmente sangra bastante. A ressecção, dissecção óssea, identificação da IAP, a ponta da IAP, e a partir daí começa seu processo de drilagem e ressecção. A gente vai subindo, né, a partir da ponta da IAP até a lâmina, resseca-se até atingir a lâmina, ressecando parcialmente a lâmina quando necessário.
Chegamos e identificamos então a SAP, processo articular superior. Então, aqui a identificação, a visualização dela, a palpação com o dissector e a confirmação pela radioscopia. E começa-se o processo de afinamento e drilagem da porção medial da SAP. Nesse caso, um osso bastante duro, um osso hebúrneo, duro, rígido, marmóreo, bastante difícil realizar a dissecção. Você vê que tem que fazer força para conseguir ressecar alguma coisa. A utilização do Kerrison para retirada da porção restante da SAP. A gente pode ver que o dorso realmente é duro, com a mão pula, né? É tanta força que a gente tem que fazer para comer, para retirar. Uma cirurgia que a gente tem que respeitar muito as alterações anatômicas, não deve ser feita com paciência, com calma, identificando bem primeiramente as estruturas anatômicas que a gente está ressecando. Aqui a abertura do ligamento amarelo, vamos ver que é um ligamento amarelo degenerado, com pontos de calcificação do ligamento amarelo. Esse é o ponto mais crítico desse tipo de cirurgia, porque muitas vezes, ou a grande maioria das vezes, o cisto encontra-se aderido ao ligamento amarelo e assim as estruturas neurológicas adjacentes. Então, um risco de durotomia e durante o processo de abertura do ligamento amarelo, da gente encontrar o tecido dural aderido a ele é muito grande. Aqui a realização com o dissector da dissecção romba do ligamento, tentando descolar ele do tecido neurológico. E aqui as alterações de fibrose, neovascularização do canal, imensas. Aqui a gente tem que ir com calma, tentar ir dissecando com muita paciência para identificar o que é tecido neurológico. Nesse momento eu decido ampliar a abertura do canal para mais medial, na tentativa de encontrar um tecido neurológico são e a partir daí trazer a dissecção para lateral, de medial para lateral. Lembrando, aqui está medial, lateral, inferior e superior. A gente continua a dissecção, tentando identificar e separar o que é tecido neurológico do que é tecido do cisto. Essa é uma ferramenta que eu gosto muito para palpar, sentir, dissecar, realizar dissecção rombo com tip control. Após a identificação, a gente resseca o pedículo e observa a saída desse tecido mucinoso. Então, abrimos o cisto. Ressecamos o pedículo superior. E aqui, após a retirada do cisto, resquício do ligamento amarelo na porção superior. Aqui a gente vai visualizar o quão superior eu estou dentro do canal. E aqui o aspecto da descompressão final. A gente observa que nessa região aqui medial, o quanto fino ficou a dura, né, onde estava justamente aderido o cisto nessa região.
5 horas após a cirurgia, eu encontro o paciente já na sua casa, ele em pé, me fazendo um cafezinho. E podendo, depois da sua recuperação breve, poder curtir com a família. E é justamente essa aqui a cereja do bolo. O paciente era meu pai. Obrigado. Welcome back and thanks a lot for joining our today's Meet the Expert session. So thank you very much also Dr. Marcio Penna for preparing that very nice case today. Before we start with the questions, I would like to emphasize to you again, if you have questions, if you would like to discuss on the three cases you saw today, please use the YouTube chat function to enter your questions. Maybe one question from my side to Dr. Vargas, maybe. Dr. Vargas, you were the first ones who started with, since many years already, with full endoscopic spine surgery in Brazil. Do you have maybe a recommendation from your side to a surgeon who would like to start and learn this technique? What steps shall be taken, or what can you recommend? Oh, yeah, thank you. Eu vou recomendar, eu vou primeiro fazer um comentário que eu acho importantíssimo a todos os colegas que estão nos ouvindo sobre a cirurgia endoscópica. Sempre fica a questão, vocês notaram que os colegas Márcio Pena e o Henrique fizeram a cirurgia sob anestesia geral. E muitas vezes perguntam, por que anestesia geral? Não, porque nós não recomendamos... fortemente não recomendamos anestesia local. O fato de o paciente eventualmente acordar durante a cirurgia e se movimentar, isso aí para mim até é irrelevante. A principal causa que River Spine não recomenda a cirurgia com anestesia local é que em toda cirurgia existe sim a possibilidade de você ter uma lesão de dura mater, e como é sabido nesse tipo de cirurgia, você está trabalhando num ambiente com uma pressão superior à pressão licórica. E, eventualmente, com anestesia local, e mais anestesia local, e mais xilocaína, eventualmente algum aditivo que é proibido em cirurgia endoscópica, tipo você usar adrenérgico ou qualquer coisa assim, eventualmente, você com uma lesão de dura mater, você vai colocar essa substância no subaracnoide. Então, isso precisa ficar bem claro para quem está iniciando. A cirurgia endoscópica de coluna, ela, na nossa opinião, ela deve ser feita essencialmente sob anestesia geral. E, eventualmente, numa hérnia extremo-lateral ou bem foraminal mais anterior, seria admissível, sim, na nossa opinião, o uso de anestesia local. Essa é a recomendação que eu faço para quem está iniciando, e eventualmente no início sempre tem um cirurgião mais experiente ao lado na sua cirurgia. Muito obrigado essa observação. Thank you very much. Vielen Dank, Helena. Danke sehr. Bitte. Marco, what do you say about the case from Marcio? You would do it the same way, or you have other opinion? Yes. Márcio, parabéns, cara. Parabéns, eu vi você crescer desde o começo aí da cirurgia endoscópica, você tinha um início já de treinamento quando veio nos visitar aqui em Natal e começar os treinamentos RIVO, e cara, você para mim é um dos grandes nomes aí da neurocirurgia, da cirurgia de endoscópica da coluna, acrescentando cada dia mais, e é um prazer ter você aqui com a gente. Seu caso foi um caso brilhante e ao mesmo tempo emocionante, né, por saber tudo que você passou aí durante essa cirurgia e o que ela representou para você. Cirurgia linda, tá? E eu queria saber um pouco da sua opinião sobre as vias de acesso em cirurgia de cisto da coluna, tá? Porque nós sabemos que o cisto vem, claro, dentro da cápsula articular, ele sai todo esse conteúdo, principalmente com microinstabilidades, mas que é muito difícil você abordar esse cisto se ele estiver dentro do canal via transforaminal. Então, eu queria saber, qual a sua opinião sobre a abordagem transforaminal
para cisto intracanal e qual a sua escolha? Sempre interlaminar, transforaminal? Em que ponto que eu posso usar cada técnica? Vamos lá, Marcão. Na minha opinião, realmente, o cisto justa-sinovial, principalmente o intracanal, que é o caso, a via de acesso preferencial minha realmente é a interlaminar, como a gente pôde, né? Pusemos até mais de um caso na exemplificação do passo a passo e no caso em si. Existe descrito, né, a técnica da ressecção do cisto por via transperiumeral, mas a gente não consegue abordar o cisto ou acessar o cisto sem realizar uma drilagem, praticamente uma destruição das facetas articulares, o que pode gerar aí uma instabilidade secundária. Então, diante disso, eu realmente dou preferência para via interlaminar em função disso, né? Na verdade, é muito similar ao que a gente aprendeu e viu na via, na microdissectomia por microscópio, né? Então, é basicamente o que a gente fazia com outro instrumento de magnificação. Existem raramente descritos alguns cistos extraforaminais que talvez, eu ainda não tive essa experiência, já vi descrito, né, no forame, para fora do forame, que a gente conseguiria abordar esse cisto pela via extremolateral. Talvez nesses casos eu realmente utilizasse a transforaminal como via preferência, mas fora isso, interlaminar é a via de escolha. Porque geralmente, antigamente, quando a gente fazia microdissectomia e para acessar o cisto, muitas vezes o que acontecia era a facetectomia, você tinha que arteriodesar esse paciente, né? Principalmente em cistos foraminais e cistos extraforaminais. Luciano Temporal, outro grande nome da cirurgia endoscópica da coluna aqui, também de Recife, ele tem uma pergunta, ó, que algumas pessoas advogam que o cisto é um sinal de instabilidade. O que que os senhores têm pacientes com recidiva de cisto, listese tardia, ou algo parecido que já teve que realizar algum lesinho ósseo? Você já teve recidiva, listese tardia, teve que artrodesar algum paciente? Vamos lá, Marcão. Dentro da minha experiência, eu ainda não tive, mas isso é descrito na literatura, inclusive é um ponto de discussão, né? Tem vários artigos que advogam realmente a presença da instabilidade associada à presença de cisto. Outros já não fazem essa associação. E alguns trabalhos tentam detectar alguns sinais de instabilidade, de aumento de movimento, raio-x de flexo de tensão, presença ou não de listese. A gente sempre tenta procurar entre esses outros sinais. Inclusive, o Luciano, acho que discutiu comigo no último encontro que a gente teve, acho que agora em São Luís, lá no Maranhão, em que a gente justamente tem um caso, acho que ele discutiu o que foi feito, que ele recebeu, que o paciente depois evoluiu com uma certa instabilidade e teve que evoluir para uma artrodese. É uma coisa que sempre é factível de acontecer, mas não tendo sinais maiores de instabilidade, líquido facetário, aumento de movimento no raio-x dinâmico, eu penso sempre em fazer a descompressão antes de pensar num procedimento de artrodese. Certo, doutor. Dr. Vargas, qual é a sua experiência com o cisto? O senhor já teve alguma instabilidade em paciente operado com endoscopia cisto por endoscopia? Como o senhor lida, por exemplo, uma lesão articular, o senhor artrodesa ou mantém e vê? O que, que o senhor faz nesses casos? Absolutamente. Eu acho essa história de que você drilou a faceta ou eventualmente fez uma foraminotomia ampla para tirar um cisto, é irrelevante, totalmente irrelevante, não vai dar instabilidade coisíssima nenhuma. Principalmente se você faz uma cirurgia somente do cisto, e se você não vai acessar o disco, é absolutamente nenhuma instabilidade, isso não é preocupação. Perfeito. Não tem nenhum prurido em eventualmente até drilar extremamente a faceta, sabe, tirar a faceta fora. Eu nunca observei instabilidade por causa desse procedimento, entendeu? Para mim é totalmente irrelevante. Perfeito, acho que principalmente manter o ligamento, né? Manter ligamentos, manter estabilizar, colocar. Vamos?
Não, eu falo, você mantém muito, né, o setor de estabilidade de ligamento, musculatura, os outros mecanismos que sustentam a coluna, sim, né? Exatamente. Ô, Márcio, talvez a gente já conversou muito sobre isso, o cisto, para mim, eu já falei isso muitas vezes, é a cirurgia mais complexa da coluna. Tá? Tirando as hérnias torácicas calcificadas mediais, você precisa de um acesso transpleural, né, retropleural, transtorácico. Para mim, é uma das cirurgias mais complexas. Todo mundo acha que a gente vai entrar no canal, achar uma bolinha, achar um cisto simples, afastar e tirar. Né? O que, que você já observou na abertura do ligamento amarelo? O que, que você já teve de surpresas dentro do canal com cistos? Né? Porque a gente vê pessoas fazendo, eu tenho 10 casos e já fui para fazer um cisto. Quero fazer um cisto, quero fazer uma estenose. Né? O que, que você falaria? Qual é a mensagem que você deixaria para quem está começando a fazer? Acho que em relação a cisto, a gente tem algumas experiências juntos, né, de cisto, e acho que a gente conseguiu abordar aqui e mostrar dois casos completamente diferentes, né, na demonstração da técnica, um cisto que não tinha tanta aderência, a gente conseguiu descolar, utilizar algumas manobras de dissecção romba e praticamente tirar ele inteiro. E no caso em si, né, no caso da cirurgia do meu pai, você viu que o cisto estava completamente aderido, com neovascularização, e o grande risco, o grande problema dessa cirurgia é justamente que normalmente tem uma aderência entre o ligamento amarelo, o cisto e os elementos durais, né? Então a dura mata que está ali coladinha. A gente tem um caso aqui, né? Você veio, um dos primeiros casos nossos de cisto, em que a gente foi abrir o ligamento amarelo e estava dura aderida, o cisto aderido, tudo junto, e fizemos uma durotomia. Então acho que a cirurgia de maior risco de durotomia é a cirurgia do cisto. Como eu falei, é a cirurgia da paciência, não adianta ter pressa, tem que abrir realmente o ligamento amarelo com muita cautela, né, o quanto mais medial possível para tentar estar mais afastado do cisto e no ponto onde que existe aquela tenda, né, que a gente chama, em que o ligamento amarelo está mais distante da dura mater. Eu acho que isso aí são algumas táticas e técnicas que são importantes a gente relembrar e principalmente no cisto estar bastante atento. E toma muito cuidado, né? Teve um caso que a gente foi contigo, um dos primeiros, a gente teve uma lesãozinha puntiforme. Eu digo que essas lesões puntiformes são as mais perigosas para formar fístula, né? É um desafio, a cirurgia de cisto é sempre um desafio, não é uma cirurgia para começar, curva de aprendizada, tem que estar já bem avançada para partir para esse tipo de cirurgia. Henrique, algum comentário? Com relação à pergunta, questão do risco de recidiva, eu tive, né, o meu primeiro caso de cisto, eu tive uma recidiva, mas hoje, revisando o meu caso, revisando a técnica, já faz uns 3 anos isso, a minha ressecção do cisto foi incompleta. E às vezes a gente faz a ressecção incompleta, principalmente da porção medial, que está aderida à dura mater, então às vezes você deixa a cápsula medial grudada, mas o importante para não ter recidiva é sempre na origem do cisto, cauterizar bem e ter certeza que na saída da faceta ali, o cisto foi removido completamente. E muitas vezes a gente tem que fazer uma drenagem ampla, tanto cranial quanto caudal, porque o cisto normalmente ele é maior do que a gente espera quando a gente vê na ressonância. Então, por isso que a gente opta sempre, eu particularmente, e vocês acho que também pela técnica interlaminar, e a gente, como o Márcio falou brilhantemente, brilhante a aula dele, a gente sempre tende a abrir o ligamento amarelo o mais medial possível, para tentar achar uma dura íntegra, isolar o cisto, né, descolar o que dá para ser descolado, até fazer a ressecção dele, de preferência por completo. Depois que eu aprimorei a técnica, eu até tive de oportunidade de discutir isso lá na Alemanha, eles me deram algumas dicas, eu não tive mais recidiva depois disso. Então, eu acho importante também pesquisar a instabilidade. Um paciente com listese, com alteração dinâmica no raio-x, aí eu acho que pode ser que mude a conduta. Perfeito. Lena? Okay. Then I think if there are no more questions from the audience, then I think we are already coming to the end of the session. And I would like to take that opportunity to thank you very much for joining today. Special thanks, of course, to Dr. Enrico Iorirati and Dr. Marcio Penna for preparing and for sharing these nice cases.
And also, of course, a special thanks to Marco Moscatelli and Rod Vargas for the professional support and for all sharing all their experiences and tips and tricks for learning full endoscopic spine surgery. Thank you very much, Lena. Thank you very much. Thank you for the opportunity. Thank you so much for joining. And I would like to emphasize to the audience, if you would like to learn more about full endoscopic surgery, maybe you have experience already, or maybe you would like to start in your practice, contact us at education@rivospine.com. There are a lot of possibilities for training courses here in Germany, but also in Brazil. There are excellent training courses with Professor Rod Vargas and Dr. Marco Moscatelli. And we will be pleased to guide you during your way. And I would like to inform you about one event which we will have as an online event on the 11th of May. We will have an online clinical visit. We will stream their live surgeries directly from the St. Anna Hospital in Germany. It's the hospital from Dr. Sebastian Rütten and Dr. Martin Komp, and if you would like to join, we will be pleased to share the link with you. So please also, in that case, send us an email at education@rivospine.com. So thanks again to the faculty. Thanks for joining today. I wish you all the best, and please stay well, stay healthy. Bye-bye. Obrigado. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Thank you.